essas mãozinhas bem alto. Oh,
Eu, cuidado que eu estou constipado. Há uma canção que, eu, como vocês sabem, eu penso que sabem, eu vivi fora de Portugal durante 27 anos. E, portanto, sei perfeitamente o que é viver fora. E, portanto, há uma canção que, pelo meu percurso, passou por Paris, depois foi lá, aliás, lá que eu comecei a cantar, até um dia voltar àquele país, que era um dos sonhos que eu tinha, um dia poder voltar a Portugal. Estou muito feliz por viver em Portugal, mesmo com as dificuldades que os nossos políticos... Não é que eles tenham dificuldades. Eles estão bem. Eles estão a eles. Coisa para eles até corre. Acho que temos um país muito bonito. E ninguém gosta mais de Portugal do que os portugueses que vivem fora. Isto é um facto. E acho, já que estamos a falar sobre isso, acho sempre muito, muito bonito quando muitas das pessoas que estão aqui já estão na terceira, quarta geração, algumas entre elas, não é? E mesmo até aqueles que não falam português continuam a erguer a bandeira portuguesa com muito orgulho e cantar o nosso hino nacional. Mantenham-se assim e não mudem. Mudem as coisas más, as boas, mantenham. E há uma canção que eu gravei há não há muito tempo, mas que eu gosto, tenho um carinho especial por ela. Uma canção que tem por título Mesmo de Sempre. E nesta canção, então, é muito bonito também vê-los aí. Eu peço as mãozinhas, mas é muito bonito vê-los a balançar. Desde a minha infância,